E aí, pessoal, beleza? Bom, estamos aqui mais uma vez, mais um videozinho aqui de oficial para vocês. Hoje eu tô jogando sozinho. E galera, é o seguinte, eu quero ver se eu gravo rapidinho aqui, vou jogar umas duas partidas no máximo, agora são 7 da noite. Eu assisti o jogo do Brasil, né? E depois tomei um banho, comi e vim jogar. E eu tava fazendo essa mesma introdução, né, no vídeo anterior, né, que eu tava tentando gravar, né? E eu tava falando que tava difícil, que ontem tinha demorado mais de 3 minutos para achar uma partida e tá caindo hack. Pois eu tava falando isso, aí caiu uma Snow de bravo com o hack no meu time. Aí o outro time deu no game. Agora eu esperei um pouquinho aqui para não cair com o hack e vamos iniciar de novo, né? Vamos torcer agora, vamos torcer para que agora não caia uma Snow de bravo e que não caia com o hack de novo, né? Não sei. Mas tá complicado, cara, tá complicado. Os hacks aí estão fazendo a festa, mano. E o pessoal sempre falou que a Valof é mais rígida, né, com essa situação de ban. Inclusive eu fui banido, né, eu nem sei o porquê direito. Falaram que é por causa de GP. Mas os hacks estão aí batendo faquinha e voando, como vocês viram aí há uns 2 ou 3 dias atrás no vídeo que eu postei na Power Story. O hack vinha voando pra minha base e matava a gente. Nisso eles não banem, né? E se banem demora bastante. Mas vamos lá, achou a partida. Vamos torcer. Snow não. Aí, Power Surge de novo, hein? Sabe que o hack vai estar aqui? Aparentemente não. Bom, aqui ele lá não tá, né? Só se tiver outro. Inimigo atingido. Essa aqui é minha primeira partida, tá? Ah lá, um já tomou DC. Ah, mano, é incrível, velho. E aí, chapadinho? Início da rodada. Vou continuar gravando, tá? Não vou parar não, porque o cara tomou DC lá, velho. Porque Bomba na área. é complicado, mano. Está entendido. Sou eu, Toshiba. Nossa, falei pro Toshiba. Salve então, Toshiba. Passamos pra A. Opa! A do time. O AF é meu. Ai, me lotou. Pilotou, eu achei que ia fazer um multi nele. Eu fico triste quando eu quero gravar um vídeo legal pra vocês e acontece isso, ou cai hack, ou os caras clicam Início da tudo. rodada. GG, né? Carrega nós aí. Não carrega Negativo. ninguém não, não carrega nem eu, velho. Mas é isso aí, mano. Quem joga CA sabe a dificuldade que é pra você realmente jogar uma partida boa e tal, então. First kill. Basicamente isso. Olha lá, o cara quitou. Quer dizer, caiu, né? Pô. Vou tirar essa alça aqui. Agora que eu tô red, melhor pegar sniper, né? A bomba Aqui. foi lançada. Equipe Alfa Nossa, jurava venceu. que escutei passo na minha esquerda. Início da rodada. Volta aí, carinha. Logo aí de novo e volta aí. O cara vai subir aqui, ó. Ah, errei. Mas de fato ele subiu, né? Um a menos já dissolca tudo, né, mano? Pingou. Pensou que eu acerto? Granada! A equipe Alfa Boa. venceu. Complicado, cara. Complicado. Início da rodada. Mas eu acho aí que vocês me entendem, né? Espero. Olha aí, só caiu. Não, o cara quitou lá, mano. Não parei de ficar de mim, não, velho. Inimigo atingido. Inimigo atingido.
Tá, deixa eu plantar aqui. Marca o meio aí, meu filho. Ah, o cara não voltou ainda, velho. Tem mais um. A bomba foi voltar, plantada. Véio. A equipe Alpha venceu. Triste, né? Triste. Início da rodada. Vou usar todas na B, mano. Pode fazer essa nade na porta. Bomba na área! Dá salto pra mim. Olha lá, já matou tudo. A equipe Alpha venceu. Aí, agora o cara já não pode voltar mais. Só dá pra voltar até o quarto round. Início da rodada. Use demais. Use demais que os caras lá não estão segurando, mano. E o cara aqui tá. Bomba na área! Isso já atrapalha muito, velho. Que? Já mataram tudo. Aí, ficou até alta. Eu fico triste, mano. Eu fico triste. Início da rodada. Vai ruxar aqui, você faz o décimo kill pelo menos. Granada! Inimigo atingido. Nossa. Inimigo atingido. Pelo menos o décimo kill a gente fez, né? É. Isso aí, pessoal, isso aqui são partidas que acontecem, ou você cai numa partida assim que quita alguém e toma espanco, ou você cai com hack, mas acima de tudo eu espero que vocês entendam, fechou? Espero que tenham gostado, valeu a todos e até a próxima. Fiquem com Deus.